Nas margens ensolaradas do Nilo, Joquebede, uma mãe israelita consumida pela angústia, meticulosamente constrói um pequeno cesto de palha. Com as mãos trêmulas, ela pinta as canas tecidas com piche, selando o frágil vaso de seu filho contra o rio implacável. Lágrimas inundam seus olhos, cada gota um testemunho silencioso da escolha impossível diante dela. Delicadamente, com reverência, ela coloca seu bebê, Moisés, dentro da humilde arca, um sacrifício ao destino e à esperança. Miriam, sua filha mais velha, permanece como testemunha silenciosa, seu rosto jovem marcado pela preocupação e um amor profundo e duradouro por sua mãe e irmão. Às margens do rio Nilo, Joquebede coloca delicadamente um cesto. Ela o esconde em meio aos juncos, balançando, uma oração silenciosa escapando de seus lábios. De longe, Miriam a observa com o coração pesado, seus olhos cheios de uma mistura de medo e amor. O rio que flui reflete a dura realidade de seu ato desesperado. A luz do sol aquece a cena, mas não consegue dissipar a frieza da incerteza que paira no ar. A cesta repousa tranquilamente, levando um segredo precioso para um futuro desconhecido. Ao lado do Nilo ensolarado, uma princesa egípcia vagueia, com seus servos atrás. Seu olhar se fixa em uma cesta ninhada discretamente entre os juncos balançando. Atraída por uma curiosidade irresistível, ela se aproxima da cesta, seu coração começando a palpitar. Ao afastar as canas, uma onda de compaixão a invade ao ver o bebê ali dentro. Sob o sol escaldante do rio Nilo, Miriam se aproxima da princesa. Seus olhos refletem bondade quando ela estende a mão em oferta de ajuda. Princesa, quer que eu chame alguém para cuidar dele? A pergunta paira no ar, um delicado convite à confiança em meio ao calor e à poeira. Dentro do opulento palácio do faraó, Moisés cresce, um príncipe em meio a um luxo inimaginável. No entanto, uma inquietação persistente obscurece sua vida privilegiada, uma conexão silenciosa com o mundo além dos muros do palácio. Ele observa da varanda do palácio, seus olhos jovens atraídos pelas figuras distantes de escravos israelitas trabalhando sob o sol escaldante. Seus movimentos cansados e espíritos oprimidos lançavam um contraste marcante contra o cenário luxuoso de sua existência real. Uma profunda empatia surge dentro dele, um laço tácito com os oprimidos que desafia as próprias bases de sua educação. As sementes da rebelião são semeadas quando ele testemunha a injustiça, colocando-o em um caminho que mudará para sempre o seu destino. Anos depois, sob o sol implacável do deserto, Moisés cuida de ovelhas, uma figura solitária contra a paisagem árida. O calor cintila na areia, enquanto ele se move lentamente, com um cajado na mão. Seus olhos, sombreados e pensativos, examinam o horizonte, uma sugestão de fardos passados gravada em seu rosto. O silêncio do deserto o envolve, quebrado apenas pelo balido das ovelhas e o sussurro do vento. Ele faz uma pausa, perdido em contemplação, o vazio imenso espelhando as profundezas de seus pensamentos. Sob o vasto céu salpicado de nuvens do Monte Horebe, um arbusto solitário arde com fogo sobrenatural. Moisés, com a vara na mão, para em seco, os olhos atraídos pelo fenômeno inexplicável. As chamas dançam freneticamente, mas o arbusto permanece intocado, ileso, uma visão impossível contra a paisagem árida. A curiosidade superando a cautela, Moisés começa sua aproximação, cada passo medido e deliberado. O ar crepita com energia, o calor é intenso, mas a mata ainda permanece desafiadora, engolida mas não consumida. Ele se aproxima, uma sensação de admiração e receio gravada em seu rosto envelhecido, enquanto busca a fonte desse mistério divino. Sob o sol escaldante, a sarça ardente queima intensamente, com chamas dançando no ar do deserto. Uma voz poderosa ecoa, ressoando pela paisagem, abalando o próprio chão. Moisés, Moisés, a voz grita, cheia de autoridade divina.
Moisés, tomado de admiração e terror, protege o rosto da luz e do som avassaladores. Ele se ajoelha, humilde diante da sarça ardente, sua figura pequena contra o cenário do espetáculo divino. Sob o sol implacável, a paisagem árida de sarça ardente se estende ao longe. Uma sarça ardente brilha com luz divina, uma chama impossível que dança sem consumir. Moisés está diante do espetáculo, uma figura solitária diminuída pela magnitude da presença divina. Seu rosto está gravado com admiração e medo quando Deus revela sua missão. O ar crepita com energia enquanto Moisés luta com o peso do seu destino. Tenho dúvidas e medo sobre esta missão, confessa Moisés, com a voz quase inaudível contra o comando silencioso do deserto. Sob o sol escaldante, uma promessa divina ecoa pela paisagem árida. Deus promete ficar ao lado de Moisés, infundindo-o com força e coragem inabaláveis. Uma missão sagrada é concedida. Moisés deve retornar à terra opressora do Egito. Ele é comandado a confrontar o formidável Faraó, o opressor de seu povo. O peso do destino se estabelece sobre Moisés, enquanto ele se prepara para enfrentar provações inimagináveis. Armado com a certeza divina, Moisés se prepara para a jornada perigosa que o espera. Dentro do palácio opulento do Faraó, Moisés e Arão se erguem como figuras de desafio contra o poder imperial. Moisés, com determinação inabalável, confronta o Faraó diretamente. Sua voz ressoa pelo salão, ecoando com autoridade divina. Deixem o meu povo ir. Moisés exige em nome de Deus, desafiando o coração do império. Dentro do palácio opulento, a risada do Faraó ecoa, um som de cruel divertimento que preenche o vasto salão. Seus olhos brilham com desdém quando ele rejeita o pedido de Moisés, uma declaração silenciosa de desafio contra os céus. Com um gesto de mão, ele sela o destino dos israelitas. Seu decreto um golpe esmagador em suas esperanças. O peso da sua decisão recai sobre o povo escravizado, seus fardos prestes a se tornarem mais pesados sob seu domínio implacável. Uma sombra de tirania escurece as paredes do palácio, enquanto o coração do Faraó se endurece contra a misericórdia e a justiça. O ar se adensa com o desespero, um testemunho silencioso do sofrimento que ele inflige com tamanha indiferença. Sob o implacável sol egípcio, o Nilo, que dá vida, transforma-se num rio de carmesim. A água engrossa, sua superfície espelhando o céu vermelho sangue, um presságio de horror inimaginável. Peixes mortos flutuam sem rumo, suas escamas prateadas embotadas pela desgraça iminente, pintando um quadro mórbido contra a água ensanguentada. O pânico irrompe ao longo das margens do rio, quando a água outrora sagrada se torna contaminada, imprópria para beber. Gritos de angústia e desespero ecoam pela terra, enquanto os egípcios confrontam a realidade horrível de sua fonte de vida envenenada. Sob o sol escaldante do Egito, uma praga desce, inúmeros sapos invadem a terra. A maré anfíbia avança pelas aldeias, uma onda imparável de verde e castanho. O horror domina os rostos dos egípcios, enquanto os sapos invadem suas casas, perturbando cada canto da vida. O caos irrompe quando as pessoas se esforçam para escapar da invasão implacável, seus gritos ecoando no pandemônio. O sagrado Nilo reflete uma imagem grotesca, um rio cheio de rãs, um presságio de um desespero inimaginável. Por toda parte, uma sinfonia de coaxares substitui os sons da vida diária, um lembrete arrepiante da catástrofe que se desenrola. Sob o sol implacável do Egito, enxames de moscas e mosquitos descem, uma praga bíblica sobre a terra. Os insetos cobrem tudo, transformando o dia em um tormento zumbindo e coçando. Cada superfície é um tapete vivo de asas e pernas, uma camada sufocante que obscurece a beleza do mundo antigo. A vida se torna insuportável
enquanto os egípcios lutam contra o ataque implacável, seus rostos marcados pelo desespero, dentro do opulento palácio do faraó. A luz do sol entra pelas colunas altas, iluminando as falsas promessas sussurradas dentro de suas paredes. Após cada praga devastadora, o faraó, adornado em ouro, faz grandes pronunciamentos de liberdade ao seu povo. A esperança cintila nos olhos dos oprimidos, enquanto eles acreditam nas palavras de seu governante. Mas assim que a praga diminui, o coração do faraó endurece mais uma vez, e suas promessas viram cinzas. O peso da fé quebrada se instala sobre os rostos das pessoas, seus sonhos esmagados sob a tirania implacável do faraó. Sob o manto da noite, um terror silencioso varre o Egito. O ar fica pesado com o peso de uma perda indizível. Um lamento corta a escuridão, ecoando de cada casa. Figuras tomadas pela dor desabam nas ruas, seus gritos sem resposta. O desespero desce como um sudário, sufocando a terra. O Egito chora sob a mão pesada do destino. Dentro do palácio do faraó, o ar paira pesado de tristeza, enquanto o faraó se senta em seu trono, uma figura de completa devastação. O palácio, antes vibrante, agora ecoa com a profunda dor de um pai que perdeu o filho. Sinais de fraqueza são evidentes na postura do faraó, seus olhos cheios de uma profunda e inconsolável dor. Sua voz, antes imponente, agora ressoa com uma mistura comovente de dor e resignação. A opulência do palácio serve apenas para amplificar o forte contraste com o desespero interno do faraó. Seu decreto ecoa pelo salão triste: que os israelitas partam. Deixem o Egito imediatamente. Sob o sol escaldante do Egito, uma multidão de israelitas inicia seu êxodo, um rio de humanidade fluindo em direção a um horizonte de esperança. Moisés, com o cajado na mão, lidera o caminho, o rosto marcado pela determinação e pelo peso dos sonhos de seu povo. Crianças riem e cantam, suas vozes ecoando contra as areias antigas. Um coro de liberdade recém-descoberta. Bandeiras tremulam no vento do deserto, símbolos de fé e resiliência contra gerações de opressão. Cada passo em frente é uma vitória, um ato desafiador de esperança gravado na própria paisagem do Egito. Sob o sol implacável, a vasta extensão do Mar Vermelho estende-se diante dos israelitas, uma barreira intransponível. O pânico se intensifica quando eles se viram, seus olhos se arregalando de horror ao ver o exército do faraó se aproximando, uma maré implacável de carros e soldados. A poeira se levanta do deserto enquanto o poderoso exército egípcio avança, seus chifres de guerra ecoando pela paisagem desolada. O rosto do faraó é uma máscara de fúria e arrependimento. Sua carruagem liderando a carga, cada roda levantando a areia com intenção vingativa. Encurralados entre o mar e a espada, a esperança dos israelitas diminui. Seus gritos desesperados são engolidos pela imensidão do Mar Vermelho e pelo trovão da guerra que se aproxima. O Mar Vermelho se aproxima, um espelho refletindo o sol poente. À medida que a distância entre a esperança e o desespero diminui a cada passo do implacável exército do faraó. Sob o vasto céu, Moisés ergue sua vara em direção ao Mar Vermelho, sua fé inabalável. Um vento forte atende ao seu chamado, transformando o mar em frenesi. As águas começam a agitar-se, refletindo o poder divino em ação. O ar crepita de expectativa, enquanto o mar se prepara para obedecer à ordem de Moisés. Sob o manto da noite, o Mar Vermelho se divide dramaticamente, uma intervenção divina contra as águas escuras. Muros imponentes de água se erguem como montanhas líquidas, um espetáculo inspirador do poder bruto da natureza. Diante deles, um caminho de terra seca emerge das profundezas, uma estrada milagrosa para a liberdade. Hesitante no início, depois com crescente determinação, os israelitas começam a travessia, suas figuras pequenas contra a cena monumental. Cada passo é uma oração, cada respiração um testemunho de sua fé inabalável
enquanto atravessam o fundo do mar. As paredes de água se erguem, uma lembrança constante do poder que as protege e do perigo que escaparam. Sob o manto da noite, o exército do faraó avança, sua perseguição implacável cortando o coração do Mar Vermelho. Uma força vasta e determinada avança pela estreita vereda, com o mar aberto de cada lado, como testemunha silenciosa e atenta. O bater rítmico de cascos ecoa pela água. Cada batida um tambor de destino iminente para os israelitas em fuga. Tochas tremeluzem, lançando sombras longas e dançantes que espelham a urgência e o ímpeto implacável do avanço do faraó. Sob o manto da alvorada no Mar Vermelho, os israelitas alcançam a margem distante, suas silhuetas nítidas contra o horizonte. Moisés ergue sua vara mais uma vez. Uma ordem silenciosa contra o céu que desperta. As imponentes paredes de água começam a desabar, um eco trovejante da ira divina. O exército do faraó é engolido, tragado pela fúria do mar quando as águas se chocam, selando seu destino nas profundezas. Sob o céu vasto e libertador, os israelitas reúnem-se na praia, com os rostos radiantes de liberdade recém-descoberta. As vozes se elevam em um coro de gratidão, sua canção ecoando contra o estrondo rítmico das ondas. Pés pisam a areia em dança alegre, cada passo um testemunho de sua libertação. O ar está espesso de júbilo. O peso da escravidão foi retirado de suas almas cansadas. Lágrimas de alegria escorrem pelos rostos envelhecidos, refletindo a luz solar cintilante na água. Neste momento de união e alegria, a liberdade soa clara e triunfante pela praia.